Depois que as máquinas chegaram para cavar o poço artesiano, a perfuração do poço da Marli, muita coisa mudou na vida dela. Nesse vídeo mostraremos todos os detalhes, como foi instalado a bomba e tudo que está acontecendo ali na vida da Marli e também depois do poço artesiano. Mostramos todos os detalhes. Preste atenção nesse vídeo, compartilhe para que mais pessoas sejam abençoadas, assim como a Marli. Olha só, minha gente, quem veio chegando ali. Chegou! Esposa ligeira, até pega a gravação, né? Dá uma entrada no vídeo. Mas mulher, tu viu, ó? Mas tu viu que aqui foi só uma garapa, já que não choveu não, nem lá embaixo não. E foi? Não tá vendo, não? Nem escorreu. Foi mesmo. Pois lá tinha lama, viu? Olha o sapato dele, Ivan. Cheio de lama. Ele disse, mas rapaz, eu disse que ele tá acostumado a andar descalço, mas quando tu calça o sapato. Mas eu disse a ele, Daiane, que pra andar de moto na lama. É melhor de sapato. É melhor de sapato. Porque não engancha o chinelo. Vai que engancha a correia do chinelo em algum caso. Presente da seguidora. Aí, Adriana. Tá vendo, Adriana? Aí, ó. Tá vendo? Na lama. Então, lá. Gente, o vídeo de hoje, qual é o vídeo de hoje? Né? A gente vai mostrar, gente, nem a Marli sabe, mas, né? Nós vamos mostrar a água lá do poço, gente, né? A água do poço. Eu perguntei a Marli se tem água, falou que tem. Deu pra encher 1.000 litros d'água? Deu. Mas deu pra encher 1.000 litros d'água? Deu. É, que benção, né? Então, ó, gente, esse vídeo vai estar muito bom, sabe? Nós estamos indo lá pro poço, mostrar pra vocês. Vamos ligar a bomba e vamos ver se tem muita água, gente. Nós vamos provar pra vocês, né, que a água é o suficiente aqui pra Marli. Vamos provar, né? E o importante, gente, é dessa matéria, porque vocês pegaram o passo a passo, né? É da cavagem, né? Tem todo um históricozinho aí no canal, né? O histórico, né? É de como se achar água, né? Através das máquinas, né? Através da máquina, e aí tá todo o histórico, né? Da cavagem do poço. É, só não tem é porque o rapaz queria concentração, veio sozinho, mas até isso a gente queria gravar, né? Aquela assim que a pessoa vai assim, ó, aí vai fazer assim, ó, aí o ferro faz assim, ó, o ferro faz de jeito assim, ó. Acha água, gente. Eu queria ter mais. Água puxa o ferro. Isso, a água puxa o ferro, né? Eu queria até nesse passo a passo, eu queria mostrar pra vocês, né? Então, vamos ver se nós prova que a água que tem agora, vamos ver se nós prova pra vocês se a água, né, com muito sacrifício, num pé de serra, gente, num pé de serra, muito mais difícil ainda. Nós encontrou água, né? Deus mandou nós achar água para Marli, né? Foi Deus que mandou. E Deus achou, gente. Então, vamos ver aí se vai ter muita água, né? Eu quero que vocês vejam esse vídeo aí. A nossa tamanha, né? Vamos lá, gente. Pois é, pessoal, andamento do poço, né, gente? É para chegar até aqui, gente, tem todo um processo, né? Tem que ter um investimento muito grande de dinheiro, tem que ter todo, né, Marli? Tem que ter as técnicas, né, dos homens, tem que achar os homens aqui na nossa região que faz esse trabalho de procurar poço, né? Veio o Joelso, veio as máquinas, né? Cavou o poço e, graças a Deus, chegamos até aqui, né? E aí, Marli, como é que você tá se sentindo com esse poço, né? E a gente quer, de certa forma, trazer um pouco das pessoas que não têm o conhecimento, né? Sobre a questão do poço, né? Aqui para a nossa comunidade. Como é que funciona? A sua sensação de receber esse... Além de receber essa benção, né? Você também tem, assim, acho que você é muito conhecedora, né? De tudo um pouco, né? Uhum. Pronto. Em primeiro lugar, a gente tem que agradecer a Deus, né? Isso mesmo. E a seu Anilson. Porque na questão do poço... Se nós chegamos até aqui, graças primeiramente a Deus, o Edivan e a Daiane, né? Sempre estão à frente, né? Amém. E o seu Anilson. Porque poderia ter aparecido outra pessoa, mas em primeiro lugar Deus enviou ele, né? Isso mesmo. Para ser o doador do meu poço, do nosso poço, que eu não falo meu, é nosso. E graças a Deus... O menino veio procurar e encontrou, né? Porque é que nem eu tava conversando com o menino, com o Júnior, falando em refém e poço. Às vezes uma pessoa vem e marca o poço. Aí às vezes cava
poucos metros, não encontra água. É porque é assim, tem a água. Eles localizam que vai ter a água naquele lugar. Mas eles não sabem a profundidade que está. Isso mesmo. No caso foi aqui, né? Isso mesmo. Se nós cava só 50 metros... Não dava. Não tinha dado água. Não dava. Né? Quando cavou os 70 metros, aí deu água. 81. Aí cavou os 81, isso, né? Isso mesmo, tá certo. Cavou os 70, deu água. Aí foi aprofundou mais, né? Isso mesmo. Então, a questão da água aqui na nossa comunidade é um momento muito especial, né? Pra gente, principalmente pra mim. Porque moro já no finalzinho, né? Queira que não queira, mas é já no finalzinho. Porque é meio esquecido, né? É a última, né, a casa aqui, né? Até hoje é a última. Se construir mais pra frente, depois. É. Mas agora até o momento, a última é a minha, né? Então, eu fiquei muito feliz e tô muito feliz, graças a Deus. Por quê? Porque antigamente aqui não tinha água. E tinha, só não em cima da terra, né? Isso embaixo. Mesmo. Uhum. Então, se tinha até embaixo, se não vem as máquinas para perfurar, nós não conseguimos. É. Né? E tinha assim o barreirinho, mas o barreirinho é por pouco junta tempo. Água, mas é pouco tempo. A não ser carregasse de cabeça, ou então pegasse, carregasse em jumenta, de ancureta, de tambor. Se tivesse, agora nem boi aqui tem, né? Para carregar água. Então, Deus preparou tudo. Tudo na hora certa. Tudo no momento certo. E tudo junto, né? Isso mesmo. Porque em primeiro lugar, Deus preparou a casa. Graças a Deus, todos me ajudaram. Inclusive, ainda tem alguns me ajudando. Né? A nossa casa já está de pé. Depois, a gente conseguiu a cisterna. Conseguimos a cisterna, mas não desistimos do poço. Verdade. Né? Isso mesmo. Porque, que nem eu falei desde o início que a gente conseguiu a cisterna, que a cisterna, que nem a gente foi para a capacitação e foi explicado, que a água da cisterna serve para beber, cozinhar e escovar os dentes. Isso mesmo. Só. Não para os animais. Lógico que se a gente vê os animais com sede, a gente não vai deixar. Não vai deixar, exatamente. Não vai deixar, a gente tem que dividir, né? Isso mesmo. Mas o certo, quando a gente faz a capacitação que eles explicam, é a água só para beber, cozinhar e escovar os dentes. Então, Deus preparou o seu Anilson, graças a Deus, que Deus abençoe ele grandemente e que nunca falte, nem para ele, nem para a família dele, principalmente saúde, força e muita sabedoria. Porque quando as pessoas têm um coração bom, que doa para aquelas pessoas que merecem, eu creio que Deus ele não deixa faltar. É verdade. Né? Isso mesmo. Então, eu sou muito grata. Tanto a seu Anilson, como aquele que doou dos 50 centavos até 2, 10, 20, até quem doou 1.000, 2.000. Mas é, o agradecimento é para todos. Porque a gente tem que abraçar todos. É verdade. Verdade. Porque se a casa está de pé, graças a todos que me ajudaram. Porque muitas das vezes eu fico olhando. Eu cheguei aqui antes de ontem, liguei a bomba para encher a caixa do banheiro, né? E fiquei pensando, digo, se não fosse o poço, como era que eu enchia a caixa do banheiro? Podia puxar água da casa da menina ali que tem o poço, mas eu creio que ia chegar um pouco lenta a água por conta da distância. Uhum. Eu falei para o Júnior, disse, ó, Júnior, se fosse para colocar na altura, que fosse para colocar, se o Júnior não faz aquele uhum. serviço, aquele uhum. trabalho que ele fez lá, se fosse para jogar a mangueira para cima, ficava um pouco distante para a bomba jogar na caixa. Eu creio que ia ficar um pouco lenta a água e às vezes não ia dar para encher, entendeu? Mas graças a Deus, Deus preparou tudo no tempo certo, na hora certa, né? Porque Deus, ele... Tem pessoas que falam assim, Deus tarda, mas não falha. Não, mas Deus não tarda. Deus, ele age na hora certa, no momento certo, no lugar certo. Amém. Né? Verdade. Verdade. Então a gente tem que saber aprender e esperar. Porque isso tudo mesmo. É no tempo dele, né? Verdade. Tudo é no tempo dele. Então quem não tinha nem o limpo da casa... E hoje, graças a Deus, tem a casa, tem o cisterna, tem o poço. Tenho muitas amizades boas, graças a Deus. A sua fé aumentou. Né, eu já tinha amizades boas, mas sim na nossa comunidade, porque era o conhecimento que eu tinha. Isso mesmo. Mas hoje, o conhecimento ele foi muito além, muito distante. Pessoas que eu não conheço pessoalmente, liga para mim, manda mensagem, pergunta como eu tô e chega direto. Mensagem, chega direto em contatos novos para conversar comigo, né? Perguntar como é que eu tô. Terá pessoas que falou que não teve como me ajudar com dinheiro, mas me ajudou com oração. Isso é muito grato. Ontem uma senhora mandou mensagem para mim
Ela mandou duas, um áudio bem comprido pra mim. Ela foi, falou assim, eu vi a noite já. Eu fui responder, né? Uhum. Aí ela foi, falou assim, nossa, eu fiquei tão feliz porque você me respondeu. Isso. Porque a maioria das vezes não responde. Tem pessoas que quando a gente não ajuda com finança, eles não respondem. Eles falam, não vou responder porque não me ajudou. Eu falei, jamais. Se você não me ajudou com a parte financeira, mas você me ajudou com oração, você compartilhou meus vídeos, você assistiu meus vídeos, que assiste sempre. Ela disse, eu não perdo, eu deixo a panela queimar. Todos os né? vídeos, né? Então, a gente tem que abraçar o público. Isso, é por não igual. É só por conta é da, por das ajudas financeiras. A gente tem que abraçar o público pela atenção, pela carisma que eles têm por a gente, né? Porque muitas das vezes a gente precisa tanto de uma palavra amiga, a gente precisa tanto de uma oração. E tem momentos em nossas vidas que não é poucas orações que nos ajudam, é muitas. Então, a gente tem que ser grato. A gente só tem que ser grato por tudo. Então, eu sou muito grata por isso. E hoje eu poder estar aqui agradecendo a todos que me ajudaram, aqueles que estão me ajudando ainda. Que Deus abençoa, que Deus multiplica. Ó, ganhei geladeira, ganhei o armário, ganhei liquidificador, graças a Deus. E ainda ganhei mais ajuda por fora ainda para pagar os pedreiros. É verdade. Então, a gente... Sim, vou aproveitar aqui e mandar um abraço. Eu esqueci o nome dela agora. Que ela disse, tu esquece de mim sempre. Que ela é mãe de uma menina especial. Ah, sei, a Vera. Eu não sei se é a Vera. É a Vera, mãe especial, né? Não, é outra. É outra? É outra. Ela mora... Eu esqueci onde é que ela mora. Mas ela tá vendo, eu falo, ela vai saber que é ela. Aí eu digo, eu posso não lembrar o nome na hora e nem o lugar, mas eu vou falar. Ela cuida, a filha dela é especial, a bichinha. Linda ela. Um abraço, minha linda, que Deus te abençoe grandemente. Você sempre me cobrava e eu sempre esquecia, mas dessa vez eu lembrei. Será que é a Vera? Eu tô achando que é a Vera. É não. É não? É não, é outra. Aqui é tanta gente. É outra. A Vera também é uma seguidora. Vou dar um abraço pra ela aqui. Que Deus abençoe ela grandemente. A Vera, a Ivânia, né? A Ivânia. A Vânia, isso a mesmo. A Vânia. E todos, né? Todos. No momento a gente não lembra do nome de todos. Um mas abraço a gente... ao Brasil. Assim, a gente agradece abraçado, né? E abraça todos, né? Né? Manda isso abraço para todos. Né? Então, vocês veem, né, gente? É, o pessoal gosta de ver a Mali, que a Mali ela traz grandes reflexões mesmo de vida, gente. Né? Isso é importante, porque eu acho que por isso que você tem conquistado tantas coisas. Porque você realmente tem demonstrado um carisma incrível, né? E você tem agradado ao público, né? Então, gente, cavou o poço, deu tudo certo, graças a Deus. Aí chega a segunda etapa, né? Chega outros maquinários, gente, né? Que é para colocar a bomba. É. E, né, colocar a bomba, instala aqui, aqui o relógio. Marli, liga o relógio aqui, né? Vamos ver se a água, se tá chegando baixo de água. Vamos ver se tem água lá, né? Vamos ver se tá chegando baixo de água lá, vamos lá. Viu? Opa, babo, tu perdeu ali, mo! Chega, deu um sopapo. Um sopapo aqui, mo! Tu perdeu! Né? Eita, já a água já tá subindo, gente. Aí a dona Ivonete diz, você adotou eu, adotou a Daniela e ainda adotou o meu esposo, adotou todo mundo, sim, agora aguente. Aí eu disse, vocês foi quem me adotaram. Mas, rapaz, gente, sério, ó. Cara, como é bacana, rapaz, como eu queria que todos os personagens, é que cada história tem sua particularidade, né, gente? Com certeza. E a gente entende, né? Mas, poxa, seria bom se a gente pegasse todos os casos fosse igual a Marli, sabe? Eu não desmenosprezando ninguém, pelo amor de Deus. Tá chegando na água, é. Mas. Você não pode ir pra ali pra não cavar o pé da parede. Olha só, gente, ó. Vamos, olha só a água forte. Olha a água forte, agora eu vou experimentar a água mesmo. Hoje eu vou experimentar a água, né? Você já tirou bastante, né? Já tirou bastante, né? Já tá limpa. Gente, não é muito salgada. Não, só ela tem, um pouco de fuma beber, bebe, né? Geralmente essas águas, aqui, geralmente... É um pouco saloba. A maioria, gente, é muito saloba. É, mas essa, né? Aqui não é tanto, não. Não, essa aqui não. Não é de jeito nenhum. Tá fria. Uhum. É não, se for pra beber, bebe. Pessoal, então onde é essa água aqui? Todinha, essa caixa d'água todinha. Do nosso poço. Do poço, gente. Olha o tanto de água, gente, ó. Né? Encheu aqui ontem, não? No seu banheiro? Enchei, mas aqui... Cheinha? Encheu. Cheio, mas... Leva mais de 1 litro d'água. Mais de 1 litro d'água. Você botou a bomba. Encheu. Encheu sem parar a bomba. Encheu. E não faltou água. Não. Sério mesmo? É. Mas, rapaz,
Vai ter água pra você plantar aqui, Marli, também. Então, isso, olha só que força a água, gente, ó. Plantar fruteira também, né, Marli? É, forte. Olha só como vem. Gente, que benção, viu? Que benção, viu? Água é vida, né? Água é vida. E olha só, gente, como eu falo, né? Como uma mulher com pé na frente é importante e faz, né? Muitas das vezes a gente pensamos e não fazemos. Verdade. Né? Isso fica só naquela vontade, não é isso? Até passando, amanhã eu faço. É. Verdade. Eu faço, eu não estou cansado, mas depois eu faço. Olha só que essa doida fez. Adoro essa doida. Menina, é doida que doida de pedra mesmo, viu? Para trabalhar, gente. É doida de pedra. Não vamos aqui. Olha só, olha só. Ô, Duvido, você não sabe para que isso aqui é? Para que serve isso aqui? A bicha não é besta não, menino. Olha, olha pra cá. A bicha não é besta não, é esperta, viu? Depois quer ficar só na mordomia, gente. Viu? A minha encanada. Olha só, ela quer botar esse buraco aqui, ó, gente. Ó, não é boba não, ó. Ó, ó. E vai cair aonde, ó? Vai cair aonde? Lá no banheiro. Ó. É besta, menina? É besta, menina, hein? É besta, não é? Viu? Pra não botar a mangueira lá em cima, muito boa ideia, viu? Gente, eu morei no sítio, no sítio nosso, e eu tinha essa instalação diretamente da bomba. Todo dia eu pegava uma escada, colocava aqui e subia, e cara, era um sacrifício. E ficava lá em cima segurando a mangueira. Tava segurando a mangueira. Enquanto não enchesse, hein? Enquanto não enchesse, é isso mesmo. Agora aqui não, ó. Já lá, já botou ali, ó, quebrou ali, já botou a mangueirinha. Eu já amarrei aqui que é pra ele não ficar balançando. É? Pra não sair de lá. Poxa, aí liga a bomba. Enche. Desliga a bomba lá, o banheirinho tá cheio. Ô, benção, viu? Não tem nem trabalho de... E é forte, né, amor? É. Nossa, bom demais. Deu pra tomar um banho, mas não dá. Você vai começar a plantar... Ô, Não. Você vai começar a plantar? Vou plantar fruteira. Vou plantar, vou comprar coentro, vou plantar. Aí. Ó, amor. A força da. Gente, a bomba tem força, viu? Tem. Olha só, gente, olha. Olha. Gente, olha. Pera, só amor. Que coisa linda. Amor, aqui não, amor. Tá molhando aqui não. Meu amor tá com medo da chuva, da água. É que tá molhando o celular. Gente, é forte a água, gente. Olha só, que delícia. Ó o fio, viu? Olha só, gente. Não, você... não, amor. Não é a chuva. Ah, tá. Povo medroso. Olha só, gente. Olha a Artura, gente. Artura, olha. Vamos olhar, Marli, vamos olhar. Vamos lá pra ali, amor. Você errou. Vamos lá, correndo aqui da chuva. Olha nós, né? Sai pra lá. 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 Olha, gente, ó. Ela tá xingando eu. Olha que delícia, gente. Ó. É bom. É bom. Eita, mas, gente, que riqueza, viu? Deus é benção. Bom demais, né, Marli? Ver isso aqui. Delícia. Maravilha. Né? Amor, eu vou desligar a bomba lá. Olha só que lindo isso aqui, ó. Cara, muito bom. Ó, tu só bota o contrário assim pra trás, ó. Tu. Assim, só um tiquinho só. Só um passinho e tira a arrumada. Tá certo. Aí eu quero que meu amor mostre a casa. Mostra ali. Aonde encanou água pra tu? Aonde encanou? Isso. Vai ter água, gente, ó. Pra onde? Aqui, bora lá, amor. Não vai lá que eu vou desligar. Desliga lá, amor. Olha só. Uhul! Ó, tá derramando. O cheiro que derramou. Nossa, que coisa besta, né? Olha só. Deus é amor, gente. Você tá aguando aí, né, Marli? Tá aqui. Já tem sirizinho ali, Marli. Aonde? Ah, não tem não. Pensei que era um... Tem não, mas daqui um sirizinho ali. Graças a Deus tem água, chove. É. É. Olha a encanação. Vem daqui, ó. O menino fez por fora, porque no início era para ter feito por baixo. Ia colocar, antes de puxar o piso no chão, eles iam colocar por o chão, né? O piso, para subir o encanamento, pra... né? Uhum. Só que aí, como foi muito corrido, não deu tempo. Aí o menino veio... Tira a tomada! Aí o menino veio e fez por fora. Ele disse, nós faz por fora. Ficou bem feito, né? Bem mais bem feito. Aí eu já tinha os canos, que eu já tinha comprado os canos, que era para fazer por baixo do chão, né? Aí ele veio e fez, ó, aqui, ó, é aqui, desce... É porque eu cobri aqui, mas do sol, né? Certo. Desce. Aí colocou por baixo a mangueira. Aí o canto... Ah, não, arrancando isso pra dentro, viu? Foi, né? Por trás. Aí vem pra cá, ó. Certo. Vai ser a pia da cozinha. Aí já tem a água encanada, né? Já tem água encanada. Quando instalar a pia, que instalar a torneira, aí já tem água. Que benção. Vamos lá mostrar. Tá aberto aqui? Não. Deixa eu... Vai ficar aí que eu espero aqui, aí nós mostramos o lugar da pia. É. Olha só, meu gente. Bate um tizinho aqui. Pra entrar. A cisterna de Marli. Graças a Deus, quando chover. Tem água, Marli, na cisterna? Tem. Encheu? Tá quase encheu. Eu vou abrir o
vou abrir ela. Graças a Deus, né? Eu tenho água pra beber. Aqui vai ser água pra beber e cozinhar, né? É. Já pega aí em cima a porta. Eu vou mandar o menino dar uma prensadinha nele. Ah, mostrar isso aqui também, né? Como é que sai, ó. É. É. Verdade. Já pode puxar aqui, que já sai, não sai? Sai sim. Aí. Olha só que benção. Como é que é aqui, ó. O negócio aqui é chique, viu? Bem frinha a água. Top, né? Água boa, gente. Água da chuva. Aí. É, quem acompanhou nós aqui no caso Marli, sabe que... Oxe, tá cheio, mano. Dá chuva de chuva. Oxe, olha só, tá cheio. Olha que bênção. Se der outra chuva grossa, é, minha. Aí quando ela sangrar, vai sair a esposa de cima. Tá cheinho, eu sei. Quando ela sangrar. Ó, queimei o estoco da Leonta, ó. Uhum. Porque esse estoco não pode ficar aí, eu vou derrubar essa catingueira, vou queimar. Esse toco ali tem que arrancar, ó, que toco grande. Ih, negócio que vai ter aqui ali. Ah, as telhas? As telhas. Eu. Olha, uma obra de arte ali, olha. Ficou foi bonito, hein, amor? Agora pensa. Tá brincando com eu, é de uma. É, né? Oi, meu filho. Essa cheira que vai rolar ali no, perto da caixa ali. Onde uhum. Tá o banheiro. Muito quente, né? Vai até tirar cara, aqui, gente. Tá tão limpinho. Mas quente demais. Quente a pia demais. Vai ser aqui, amor? Isso mesmo, né? Olha com só. A vista, olha. Olha essa vista da pia da Marli mesmo. Lavando tá lavando a loucinha aí. Meditando, falando com Deus. É muito bom. Marli já, ó, limpou tudo aqui. Ó, tá limpinho. A pia lá, bem grande, né, amor? A pia grande. Raidinho, né? Marli já trouxe o raidinho dela. É, meu sozinha. Olha por que ele tirou o chinelo. Pra não sujar, tá tão limpinho, tá cheio de terra, mulher. Pessoal, não tá limpo não, só que eles estão com a energia, gente, na casa toda. Graças a Deus, já tô sabendo. Energia na casa toda. É. Né? Então, cara, tá uma benção. Graças a Deus. É uma benção, uma benção, uma benção, né? Então hoje eu queria fazer esse vídeo assim, né? Acho que de agradecimento, né, Marlene? É. Acho que é um vídeo de agradecimento, né? O passo a passo do poço ali, mostrar algo pro povo. Acho que um vídeo mais de agradecimento a todos vocês, gente, que contribuíram. Né, nessa obra tão linda que foi o caso da Marli. Eu acredito que vocês têm aprendido muito com a Marli, a gente tem aprendido muito, né? Aprendemos a ser mais grato a Deus, não é isso? Verdade. E agora, né, amor, vai acompanhar o pessoal, acompanhar mais as outras duas casas, que é a da Pretinha e do Jair. E do Jair, quiser, né? Exatamente, fazer essa corrente de bem do bem aí, gente. Verdade. Né? E vamos lá, gente, né? Ó, vocês aí que gostam tanto da Marli, gosta de eu também? Compre uma camisa da Ralph Uniforme. Né? Vou deixar o contato aí. É, vocês só gostam da Marli, não gostam de eu? Não, não. Ó, pra todo o Brasil. Gosta, tá só pra ver. Pra todo o Brasil, R$60, né? Cada camisa que é comprada lá, eu vou ganhar R$20, gente. Ajuda o canal, né? A gasolina, verdade. A manutenção de carro. Verdade. Né? Então. Ajuda em tudo, né? Ajuda, viu? Ajuda em tudo. Ajuda em tudo, entendeu? Então. É, eu convido vocês a comprar essa camisa aqui, ó. Juntos somos mais fortes. Já tem gente pedindo já, né, amor? É, acho que já tem gente pedindo lá já, viu? Já tem pedido pra chegar aí na casa do pessoal. Né? Já vai aparecer aí na tela aí de vocês aí, a pessoa que comprou, né? A gente vai sempre estar colocando aí nas nossas redes sociais, né? Marli, um resumo breve, né? Hoje a sensação, qual a sua sensação? Eu tenho certeza que não vai parar por aqui, né, viu, Marli? De felicidade, né? De felicidade. Graças a Deus, muito feliz, né? Não vejo a hora. De se mudar de eu também, terminar né? Lá aqui para colocar minhas coisas, que eu já não coloquei minhas coisas, pessoal, por conta que vai ter que pintar, né? Isso, pintar. Aí para você pintar, aí depois tem que limpar o piso, não, bem direitinho, ficar, né? Pra lá, aí puxa para lá, e puxa para cá. Não, melhor você colocar já depois que tá tudo pronto. Pintadinho, limpinho, né? Que não vai isso ter mesmo. Esse negócio de tá belas coisas, tudo, depois você vai ter que limpar isso, e às vezes nem limpa, né? Então por isso que eu não coloquei minhas coisas para cá. E também a gente não terminou ainda por conta da questão dos pedreiros também, que nem eu já expliquei, né? Porque todo mundo trabalha, às vezes o povo vem, que nem o Júnior veio naquele dia de tarde, o bichinho, fazer o serviço, que ele já tava no serviço, saiu do serviço, veio pra cá. Quando for, amanhã ele vai vir novamente, né? Pra dar continuidade ao negócio do banheiro. Mas quando for pra semana, confiando em Deus, se o menino ali não tiver ocupado, eu vou chamar ele, pra ele começar na cerâmica. Ah, na cerâmica. Se Deus quiser. Mesmo. Aí eu vou primeiro, Edivan, colocar a cerâmica. Depois que eu colocar a cerâmica, aí é que eu vou mandar sentar a pia. Porque a pia vai mais rápido, né? Isso. Levantar as duas paredinhas de bloco e é mais rápido. Então, tá, é muita gratidão, né? É isso mesmo. Muita gratidão, porque a gente às vezes acha que é tão largado, né, nesse mundão. É. É, mas é assim. Muitas das vezes a gente acha que é largado e você não busca.
Você não busca. Muitas das vezes você fica, ah, não vou me expor. Ah, mas eu não vou pedir. Ah, eu tenho vergonha. É isso não. mesmo. A gente tem que ter vergonha de pegar isso aqui, ó. Dos outros, né? Dos outros. Fé. Mas aquilo que Deus prepara, não é vergonhoso você pedir. Não é. Tem escrito na Bíblia. Não negues comida, não negue água. Não negue nada. Porque se você nega uma palavra de conforto, uma palavra amiga, é um apoio, você está negando a Deus. Isso mesmo, verdade. Você está negando a Deus. Então nunca negue. Nunca negue. A gente ainda não vou ajudar porque eu não tenho, eu não vou ajudar porque é pouco. Não. A gente ajuda com o que tem, o que temos. Se eu tenho farinha para oferecer, é farinha que eu tenho para doar. Se eu ofereço um copo de água, é um copo de água que eu tenho para doar. Isso mesmo. E nem ajuda? A farinha você passa, mata a fome e a água você mata a sede. Terá momentos que você nem terá água e nem terá farinha, para não dizer o pão, né? E se chega farinha e água, você isso já mesmo. Tem alimento, já tem água. Isso mesmo. Né? Então nós não devemos negar. Então para que ter vergonha? Para que ter cisma de chegar e pedir? Eu não tive, não. Eu não tive. Naquele momento o Senhor enviou. Eu pedi decidimento a Ele. Senhor, prepare para mim. Me envie. Porque eu estou precisando. Tantos que pedem são ajudados. Eu creio que o Senhor não vai virar as costas para mim. Ele nunca virou. E Ele não vai virar as costas para mim. E eu creio que Ele vai me ajudar. E Ele me ajudou. E eu creio que o que Ele preparou para mim hoje aqui, não foi daquele momento que eu pedi. Ele já tinha preparado, ó. Isso, já estava escrito. Já estava preparado para mim. Isso mesmo. Só faltava a hora e o momento certo. Então aquele foi a hora e o momento certo. Verdade. E eu pedi. E graças a Deus eu pedi. No início foi um pouquinho arrastado. Mas Deus preparou. E Ele abriu portas e janela. Ele não abriu só porta. Ele abriu portas e janelas. E foi muito rápido para nós colocar a casa de pé. Isso mesmo. Verdade, viu? Mas por quê? Porque Deus enviou os dele. Porque ninguém pense que o que o ser humano doa é Deus que prepara. Porque se não tocar no meu coração, isso mesmo, tem que eu não vou doar. Verdade. Né? Verdade. Então se ele tocou, se esses alguém que me ajudaram, que foi muitos, vários que me ajudaram, Deus tocou no coração de todos eles. Deus tocou. E eles me ajudaram. E terá deles que ainda estão me ajudando. E fico grata pelaqueles que ainda estão me ajudando. E muito grata por aqueles que me ajudaram. Isso mesmo. Né? Porque a gente tem que ser grata por tudo. Não só... muitas das pessoas falam assim... Nossa... Mas muitas das vezes as pessoas... Será que você vai querer falar comigo depois? Porque eu creio que terá pessoas que... Depois que é ajudado não quer... É verdade. Ter contato? Mas isso jamais. Mesmo. Jamais. Eu digo, só não vou ter contato quando essas pessoas não quiserem mais contato comigo. Mas enquanto tiverem meu contato e quiserem entrar em contato comigo, isso eu mesmo. Creio que responder todos os minutos eu não vou poder. Mas na hora que eu parar ali, que eu ver, eu vou responder. Isso mesmo. Um bom dia, uma boa noite, você tá bem, como é que você está? Sempre vai ter. Né? Porque quando a gente é ajudado e a gente ajuda, a gente se torna uma família. Isso mesmo. Né? A gente se torna uma família e a gente tem que acreditar, e a gente tem que crer e acreditar que a gente não só precisa na hora que está precisando. A gente tem que acreditar e pensar, botar em sua mente, que hoje eu precisei, graças a Deus. Teve tantos que me ajudassem. Isso. Mas amanhã eu posso precisar novamente. Verdade. Então se eu precisei hoje eu virar as costas, quando eu chegar novamente para dizer, gente, hoje eu estou precisando de uma caixa de remédio, não tenho de onde buscar. Vocês poderiam me ajudar? Não. Não vou lhe ajudar porque quando a gente te ajudou, você me virou as costas. Exatamente. Não é não? Isso. Então se a gente... então não foi grato. Não foi grato. E muitas das vezes... Às vezes terá pessoas que pensam assim, eu não preciso de ninguém, mas nós precisamos de todo mundo. Eu precisamos. Nós precisamos de todo mundo. Terá uma pessoa que você não fala,
E Deus prepara naquele momento que você mais necessita de você estar sozinho naquele lugar e só aquela pessoa aparecer. Isso. Então você vai precisar de mais uma pessoa que você não falava. Porque Deus, ele envia. Envia mesmo. Né? Isso então, mesmo. Nós precisamos de todo mundo, gente. Nós precisamos. Ó, se a gente for entender, for buscar e analisar, nós do mundo todo, nós somos uma família só. É. Embora a gente não, não conhecemos todos pessoalmente, mas nós somos todos irmãos, filhos do mesmo pai e da mesma mãe. Verdade. É. Então é isso, né? É. É um resumo, né, gente, do que aconteceu e uma forma de agradecimento a todos vocês, gente. O canal Nordeste é Vida está muito feliz porque ganha-se destaque, né, hoje, né? A gente está muito feliz, gente, porque quanto mais destaque, mais forte a gente ajuda as famílias. Verdade. E se passa por cada um de vocês. E eu finalizo essa frase como de costume. Juntos somos mais fortes. Tchau! Tchau.